Bom dia, grande público aí do Artifício Automotivos. Eu tive afastado por um certo tempo, pois eu tive um problema de saúde, tá? Mediano, não muito grave, mas tive. Vou tentar voltar aos poucos, tá ok? Hoje eu estava aqui em casa e me deparei com uma situação, eu até desmontei aqui a roda aqui. Uma situação que eu sou aquele entusiasta que eu tento passar aqui para vocês. Vocês não precisam também ficar maluco por causa de carro, não. Mas certo tipo de coisa simples que dá para você perceber auditivamente, vocês podem resolver em casa sem precisar ir numa oficina, tá? Eu costumo às vezes entrar no carro normalmente pela porta, né? Sair pela porta sentado, eu escutava um cliquezinho, clique, clique. Aí eu cheguei aqui em cima do carro, não dá para me fazer isso agora porque ele está suspenso com um macaco hidráulico, e comecei a balançar o carro. E eu comecei a sentir o barulho, clique, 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 né? Esse barulhozinho. E aí eu comecei a sentir esse barulho. E aí percebi que ele vinha dessa roda aqui, ó. Correto? A roda traseira do lado do motorista. Tá? E eu cheguei na roda mesmo, na roda, igual muitos mecânicos fazem na oficina, e comecei a balançar a roda. E notei que ela vinha do cubo de roda. Correto? Antes de eu continuar aqui esse assunto, se você é novo, entrou aqui de paraquedas, tá? Não esqueça de clicar aí no botão de inscrição e dar um like, porque isso aí ajuda o conteúdo a ganhar relevância e ajuda mais pessoas que de repente estão com o carro por aí, né? Coisas simples que não tem nada demais, não vai precisar ir para a oficina nem nada, que é uma coisa muito simples. Tá? E aí percebi que o carro estava fazendo barulho. Tá? Aí eu tenho um macaco hidráulico aqui, que é o de casa, não fica no carro, ele é um pouco grande, me ajuda a fazer esse tipo de serviço, né? E desmontei o carro. Antes de desmontar, eu tentei verificar com a chave de roda, chave de boca de roda, se estava alguma coisa frouxa, correto? E não demonstrou nada frouxo. E o barulho vindo do cubo. Aí eu pensei assim, nossa, será que é o rolamento que já está com folga? Está apresentando uma folga? Tranquilo, o carro está agora com aproximadamente 46 mil rodados, está na garantia, essa garantia vai até 500 mil aí em 5 anos, né? E 8 anos para a bateria. Tranquilo, é só ir lá reclamar, eles vão chegar aí entre um mês a um mês e meio aí, no máximo 90 dias para trocar e a vida vai seguir normal. Mas não tem nada demais, tirei a roda, tá? Isso aí é muitas vezes os serviços de rodízio que são feitos no carro, muito bem feitos, sem arranhar a roda. As 4 rodas até hoje em dia não estão com nenhum arranhão, o serviço deles é muito bem feito, diferente de algumas oficinas que a gente vai assim na esquina aí e o pessoal pega a sua roda, ó, em vez de deixar ela em pé, né, deita ela com essa face aqui para baixo e arranha toda essa parte aqui, ó, que é uma roda diamantada. Não é nada, isso aqui é diamantado. Se bater no concreto igual o meu chão aqui, ó, isso aqui arranha. E ela tá 0 bala até hoje, com 46 mil rodadas. Nenhum arranhão no disco. Nenhum. Entendeu? Então, vai um mérito aqui de agradecimento aí ao pessoal das oficinas aí. Hoje em dia estão com serviço muito preocupados com o patrimônio do cliente. Tá? Mas na hora de colocar, talvez aquelas... como se chama? Aquelas parafusadeiras de alto impacto, né? Eles devem regular com baixo impacto para não dar uma travada na roda, até porque elas estavam bem frouxas, né? Não há necessidade de você aplicar um torque muito grande. E no meu último carro que eu tive, foi um Chevrolet Spin, aqui tive, tinha 100 newtons de aperto, né? No Jaque EJS1 que está aqui atrás, aqui, ó, eu consegui descobrir que o aperto dele é 80 newtons. Então, esse carro aqui tem 16, você pode aplicar com 100 newtons, no máximo 110 newtons, tá? Se você tiver um torquímetro e quiser fazer um serviço mais especializado dentro de casa. Tá? E ao desmontar, notei que o cubo de roda dela está íntegro, sem barulho nenhum. Nenhum, não tem frouxo, nem nada. O que denota? O aperto, né, pneumático que eles têm lá nas oficinas, que está calibrado para não apertar muito, né? E aí, ou talvez eles façam até na mão. Muitas vezes a gente não fica próximo lá. Eles apertaram com algum certo tipo de frouxidão e um desses parafusos aqui ficou dando o toque com o fundo da liga do carro ali de aço ali, do aro do pneu, entendeu? Dando esse barulhinho. E aí quando eu balançava o carro, tá? Aproveitando aqui, é bom nesse momento você pegar uma lixa aqui, ó, lixar esse cubo inteiro, já que eu fiz. Talvez eu faça do outro lado aqui, tá? Vou demonstrar para vocês aqui, é muito simples, ó, a quantidade de ferrugem. Não pense que é porque é carro chinês, na espinha que tive isso aqui, ó. Tem vídeos aqui, vou deixar o link aí acima para vocês darem uma olhada. Deixar o link aí, ó. Vocês vão ver que tá bem enferrujado, Chevrolet, tá?
Esses materiais costumam pegar muita água, é normal enferrujar isso aqui, essa parte do cubo aqui de roda. Tá bom? Vou dar uma lixadinha aqui, vou mostrar para vocês passando aqui um pouquinho, sem lambuzar muito, para depois não atrapalhar o cara na oficina também quando for tirar, já que os rodízios são feitos de 20 em 20 mil, dificilmente isso aqui vai grudar, tá bom? Um pedacinho aqui em mãos, ó, de uma lixa comum que você pode ter em casa de obra, né? Quanto até menor aqui nesse caso aqui é melhor, tá? Por metade de uma lixa aqui, você vem e vai dar uma lixadinha, ó. Em todo, não vou filmar aqui tudo eu dando uma lixada aqui não, até porque eu tô segurando com a câmera no lado da mão, mas não é nada para você debastar e deixar cromado aqui tudo não, é só para tirar o grosso e depois aplicar uma leve camada, tá, de graxa de temperatura, que é bom, entendeu? Uma graxa que aqui esquenta, né? Pegar um carro elétrico, dificilmente você vai usar pastilha, tanto como um carro comum, mas para ela durar mais tempo, é um bom tempo aqui, que recebe muita água, tá bom? Vou cortar aqui a imagem aqui, mostrar depois de ter feito aqui, tá? Aí vocês arranjam uma escovinha velha aí de dente, ó, tá? Tanto para limpar, como também para aplicar a fuligem saindo, para aplicar depois uma graxa aqui, para não aplicar com a mão, tá bom? Vamos dar continuidade aqui parcial, tá? A manutenção. Olha só, agora o depois, né? Vocês viram lá enferrujado. Não cheguei a pegar alguns acessóriozinhos que eu tenho para colocar em furadeira, para debastar ferrugem, tá? Até porque não é bom também ficar limando demais essas peças não, tá? É só tirar um pouco do grosso aqui da ferrugem, aqui, passa um pano depois, acabei de passar um pano, tá? Meio úmido, meio seco, deixei aqui um pouco secar aqui, para não ficar com água, para você passar a graxa, tá? E agora vamos aqui no pneu, também é bom você... A face que cola, geralmente também enferruja, tá? Então vocês dão uma passadinha aqui, ó. Como é que tá? Tá? Eu não cheguei a deixar isso aí cromado não, tá, gente? Ela já tava cromada já, tá? Tanto que vocês podem ver lá dentro também que ela é cromada, ó. Dentro dessas partes aqui, ó. Tá com fuligem ainda, eu só passei um paninho. Tá? É dela mesmo, vocês podem abrir na casa de vocês aí, vocês vão ver que ela é cromada, ela não é pintada de preto não. Tá bom? E agora passar a graxa lá naquela parte lá, se quiser passar aqui também... Passar um pouquinho nos parafusos, tá? Vou mostrar para vocês como é que vai ficar. Demonstrando para vocês agora a parte final, correto? Uma leve película, tá, de graxa. Essa graxa é minha cobreada, tá, de temperatura. Então dificilmente, mesmo esquentando essa peça aqui na hora da frenagem, ela vai se derreter, né, ficar líquida demais ou evaporar, como acontece com WD e outros... desengripantes que você coloca em áreas que enferrujam, né? Depois eles evaporam, né? Calha de vidro, né? Do vidro elétrico, para poder, então eles evaporam, acaba criando até muito resíduo depois de poeira, tá? Evitar passar e contaminar a área de disco, tá? Ficar na face de dentro, uma película muito fina, para que ela até evapore, caso ela esquente aqui demais e não escorra pro disco. Vocês podem ver como é que tá o disco, ó, íntegro ainda, com 45 mil rodados. A gente pode, de repente, achar que 45 mil ainda é pouco para um carro elétrico, né? Conforme a gente vai... Ó, a espessura do disco, ó. Sem nada aqui, ó, não tem nada marcado ainda aqui. Tá deixando uma borda, né? E ela não tá lisinha ainda, demonstrando que usou quase nada. Tá, vamos ver se a gente consegue pegar um pouco do... Deixa eu acender a lâmpada. Olha como é que tá a parte... do freio da cerâmica dele. Vocês conseguem perceber que só de um lado, né? Ela não pega duplo igual da frente, tá? Esse até ele não é ventilado, isso aqui usa menos que da frente. É normal na frente estar mais gasto, tá? Para quem tem esse tipo de dúvida. E aqui vamos ver aqui a outra face, que eu passei também levemente, tá? Isso aqui, eu vou dizer uma coisa para vocês, tá? Esse tipo de graxa aqui é muito boa. Dificilmente você vai ver essa peça enferrujar aqui ao longo da tua vida com o carro. Talvez uma passada só já sirva por bom tempo. O bom é uma pessoa que acabou de comprar o carro, como aconteceu comigo no ano passado, fez um ano agora em dezembro, tá? Estamos em janeiro de 2025, um ano, esse pneu aqui ainda é o original, 45 mil rodados. E aqui os TDR deles, ó, como é que estão? Dá para usar aí tranquilamente aí mais uns 10 a 15 mil ainda aí. Acredito que eu consiga chegar uns 60 mil. Aqui é Rio de Janeiro, tá?
Rio de Janeiro é um pouco problemático em relação a outras cidades e outros estados aqui do Brasil, onde você tem uma qualidade melhor de rodovias. Aqui é precário, é horrível. Então eu diria que para um pneu, né, que veio da China, tá muito bom. Tá? Chegar a 60 mil rodados, eu diria para vocês que está muito bom mesmo. E aí depois vocês colocam a mesma medida do carro, 19560R16 89H, o mesmo índice de carga do pneu e tudo mais. Vocês podem procurar aí marcas mais premium ou até marcas boas. Eu coloquei uma marca aqui para mostrar para vocês aqui, ó, Ítalo. Já rodei uns 10 mil aqui, ó, no pneu da frente para vocês verem, ó. E no jaquezinho tá perfeito, tá muito bom por sinal. O índice de ruído até diminuiu em relação ao pneu anterior, que era Continental. Esse é Ítalo, tá? E vou dizer uma coisa para vocês, eu não me lembro direito, porque com o tempo esses carros são muito silenciosos, mas você sabe que muda algum conforto, a rolagem no asfalto. Eu ainda acho que é até melhor do que o próprio pneu original que veio do carro há 3 anos atrás nesse carro. Então, vocês podem comprar, não tem esse mito, o carro elétrico tem que ter um pneu de fibra de carbono, não, porque ele vai acabar, não, o problema é o pé de vocês, tá, no pneu, tá bom? A não ser carros de alto índice, tipo uma Ferrari, um Porsche, que eu vejo até Porsche elétrico aqui na área em Itaipuaçu, que de repente precisa realmente de um tipo de nível, tá? Até de acústica do pneu e tudo mais, para o carro não perder aquela versatilidade que aquele carro tem, um carro de outro nível, tá bom? Agora aqui com o pneu colocado, verificar na hora que você sentar o pneu, né, no cubo de roda, né? Você no alto ainda facear todas elas por igual, tá? Que talvez possa isso ter sido acontecido, uma ter ficado mais um pouco frouxa. Vocês rodem a primeira, antes de apertar, roda a de baixo, tipo em cruz, tá? Porque o pneu agora suspenso, ele pode estar um pouco inclinado, tá? Pela posição do carro que está inclinado em relação ao solo. E aí, antes de apertar, dar o aperto final, vocês faceiem todos os parafusos da roda, para fazer com que ela chegue junto, igual na área do disco, tá bom? O aperto final é feito no chão, tá? Isso aqui é faceando, tá, a parte do aro do pneu com o cubo de roda. Então aqui terminamos, tá? Coloquei a roda e vamos pro teste, ó. Nenhum bagulho de clique, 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 ó. Entendeu? Espero que eu tenha ajudado vocês. Assim, sempre que surgir alguma coisa estranha no carro, ou dúvidas, né, que muitos possam ter, vou estar aqui explicando algum vídeo para vocês. Tentarei aumentar a frequência de vídeos raiz, tá ok? Não deixe de acessar os outros vídeos, ali está todo o meu conteúdo por escrito. Eu escrevo aquilo dali, tá? Principalmente taxas de coeficiente de energia, mesmo que o vídeo seja um vídeo sintético, tá? Ali está o meu pensamento para vocês, até partes políticas foram colocadas no canal, tá? Sem defender lado A nem lado B aqui, mas mostrando que aumento de consumo de combustível, o quanto que um carro elétrico pode ser vantajoso para alguns, para outros não, tá bom? Se vocês forem novos, acharam o conteúdo interessante, não esqueça de clicar aí embaixo no botão de inscrição, pois não custa nada, tá ok? Vou deixar alguns vídeos aqui ao lado para aumentar o conteúdo de vocês. Um grande abraço e até o próximo vídeo.